Oi, gente, bem-vindo ao meu canal. Para quem caiu aqui de paraquedas, o meu nome é Juliana Moreira Leite, eu sou jornalista especializada em cultura. Gente, essa semana estava um bafafá aí nas news de uma pesquisa feita na UFRJ, que é uma faculdade pública aqui do Rio de Janeiro, sobre o Márcio Melo. É uma pesquisa tão mequetrefe, eu nunca vi nada parecido. Aí você pensa, o nosso dinheiro público está indo para isso? Mas o que mais me surpreendeu nisso é que a gente vive num país onde tem muita coisa errada. Estou aqui bebendo água na caneca do meu amigo Beto Ribeiro. Mas enfim, olha o que aconteceu aqui no Rio. Outro dia, segunda-feira, segunda passada, quatro médicos estavam no quiosque em frente a um hotel no Rio e aí foram confundidos com miliciano. É que aqui no Rio, se não bastasse, nós temos o. Então, quem manda aqui, se a gente sabe quem é, são duas forças, né? Uma bem retratada naquele filme lá do Wagner Moura, e agora nós temos isso. Então, pensaram que um dos médicos era miliciano. E, gente, eles estavam tomando a cerveja. Agora você imagina, você é de São Paulo, outra é da Bahia, esse, ortopedista. Gente, médico é uma. Vamos combinar que ser médico é uma coisa nobre, né? Eu já falei que na próxima vida. Não, não venho médico, não. Eu venho agente do FBI. E nas horas vagas, surfista de onda grande. É isso que eu quero ser. Mas se tiver uma terceira vida, se eu ainda tiver que pagar mais pecado, que eu acho que essa que eu já paguei tudo, eu venho médico. Acho uma profissão super nobre, né? Mas enfim. Então a gente vive num país que tem essas forças. A gente vive num país que tem fome, miseráveis. A gente vive num país onde mulheres são mortas todos os dias pelos seus companheiros. Aí vem uma turminha de feminista do Shopping da Gávea, mais uma outra de São Paulo, que me parece que queria mesmo era que as coisas saíssem da maneira que ela queria, e resolveram detonar a vida desse cara. E aí o que que ele fez? Ele respondeu. Ele respondeu, porque uma das coisas que a gente ainda tem aqui no Brasil, ainda porque há controvérsias, né? A internet, uma das melhores coisas que ela foi, principalmente para pessoas famosas, é que antigamente só tinha o que a mídia falava. Então, se a mídia quisesse destruir um famoso, igual fizeram com Mário Gomes, se existisse a internet hoje em dia, no auge da sua beleza e força, o Mário Gomes ia falar: olha, aconteceu que eu fiz o Borogodó com a mulher do diretor e ele inventou essa história. E como ele é diretor poderoso, ele controla tudo e inventaram essa história minha. Acabou com a carreira dele. Mas hoje em dia não é tão fácil acabar com a carreira de uma pessoa. Quer dizer, é e não é, porque tem. Você vê. O Márcio Smelling, até ele começar a responder, todos nós, inclusive eu, a gente achava ele o ó do Borogodó. E aí eu comecei a ver a história e falei, ui, tá com cara de macaco, né? Porém, que tá triste nessa história? É que agora estão querendo calar o cara de se defender, gente. De falar, estão chamando ele de misógino, dizendo que ele tem. Gente, falaram que ele ganha dinheiro com isso. Que ganha? O cara devia ganhar, sei lá, 200 mil, sei lá quanto que ele ganhava. Ele ganha 1.400 reais. Que isso? É uma pesquisa tão mequetrefe e absurda que eu fiquei assim. Nós temos casos de assédio sérios no Brasil. Teve uma. Gente, eu estou sem memória, mas teve uma menina que trabalhava na delegacia, ou advogada. Ela sofreu, chamavam ela das piores coisas. Ela acabou se suicidando. Cadê Brasília?
Cadê pesquisa do UFRJ que não está aí para mostrar o que que mulheres sofrem no trabalho? Pegaram um cara de bode expiatório, porque são pessoas que têm a costa quente. Vai pesquisar. Então, não, nunca, olha, não bastasse esse cara ter sido despedido, eles querem, mas sabe, parece que só no dia que esse cara se matar, que graças a Deus não vai fazer isso, porque já ele está numa luta e tem filhas lindas, pelo que parece, ele tem muito, né, pessoas que amam ele não vai entrar nessa, mas é difícil. Se ele fosse mais novinho, estivesse passando por esse massacre, eu tenho certeza que essas meninas iam ter sangue na mão delas. É porque quando a gente é mais velho, a gente fica um pouco mais calejado para a maldade humana. E a gente sabe mais se defender. Então é isso. Mas eu queria ver se o Marcinho fosse novinho, tadinho. O negócio não ia acabar bem. Aí depois o quê? A mídia ia toda mudar. Você fala que é assim que acontece, né? Eu não estou entendendo o porquê de alguns portais, de órgãos federais, num país como o nosso, com tudo errado, nós temos aqueles que adoram a branquinha, nós temos aqueles lá do filme do Wagner Moura. Nós temos corrupção, nós temos fome, nós temos violência verdadeira contra a mulher, milhões de casos de violências verdadeiras contra a mulher. E cismaram com Márcio Smelling. Me admira muito. Me admira nada, para falar a verdade, porque eu já estudei numa faculdade pública aqui do Rio. Mas tem pessoas sérias, tem pesquisadores sérios. Me admira muito a UFRJ dar ok para uma pesquisa toda errada e mequetrefe dessa. Enfim, gente, com tantas coisas sérias, tantas mulheres que realmente precisam da ajuda da mídia, cadê esses portais que não estão cobrindo, que não estão dando força para quem precisa de verdade? É isso que me deixa assim indignada com essa história. Indignada. Eu cada vez que passo, não sei nem o que falar, muito doido isso, né? E agora querem calar ele. Mas é o direito de todos nós a defesa. E é o direito de todos nós expressarmos nossos pensamentos. Aqui, em todas as redes sociais, o pensamento não pode ser só um. Você não pode acusar alguém das coisas mais absurdas e não querer que a pessoa se defenda. Principalmente uma pessoa inocente, né? Eu ia morrer, mas eu ia morrer lutando e gritando igual a ele. Mas o que está acontecendo é que a opinião pública mudou depois dos fatos, porque contra fatos não há argumentos. E aí agora querem calar o moço. Não bastasse destruir a reputação dele. Tanta mulher sofrendo abuso que não tem essa ajuda dessa papagaiada toda. É isso que eu fico mais chateada. Por ser mulher, por já ter passado situações de abuso, por ver pessoas que saem uma notinha pequenininha, que não tem ninguém lá em Brasília almoçando com ninguém importante, e não tem esses portais todos, não tem nem pesquisa no UFRJ sobre esses casos mais sérios. Né? Desperdício de luta, de tudo. Tá brabo. Tá brabo.